Olá, um abraço para você que está curtindo mais um vídeo aqui no canal do Fábio Fiderics. Seja bem-vinda, seja bem-vindo. A partir de agora a gente fala da televisão, fala do rádio, informações da mídia, aquele comentário, aquela análise, né? Vamos falar sobre esse assunto aí, pilhado, William Bonner, Jornal Nacional. Bom, antes eu peço para você mandar like, gostou do vídeo, compartilha com seus amigos nas redes sociais, tá certo? Faz a inscrição aí, inscrever-se, não paga nada, ativa o sininho em todas para receber as notificações, assim que pintar um novo vídeo aqui no canal. E comenta, comenta, porque isso ajuda e muito o crescimento do canal, tá certo? Bom, é o seguinte, pilhado, acho que todo mundo conhece, né? Trabalhou na Rede Globo durante alguns anos, depois deixou a emissora carioca, abriu seu canal no YouTube e ele vive criticando, né? Falando mal, atacando a Rede Globo. É assim que ele ficou conhecido. Também faz parte da equipe esportiva da Jovem Pan, lá da Jovem Pan News. E o pilhado é o seguinte, cara, ele tirou uma onda com o William Bonner. Sim, por quê? Porque surpreendentemente o William Bonner, em pleno Jornal Nacional, ao vivo, o William Bonner comentou sobre as redes sociais, né? Como mudou essa questão da televisão, dos meios de comunicação hoje com as redes sociais. O William Bonner, é verdade, cara, no Jornal Nacional ele comentou sobre isso. Ninguém esperava, né? Eu não acompanho já faz um bom tempo o Jornal Nacional, muito difícil acompanhar, mas fiquei sabendo, né, através do pilhado aí, no YouTube, no seu canal. E o William Bonner falou que hoje as pessoas são bombardeadas, né, pelas redes sociais, que o Jornal Nacional não é mais a primeira fonte de notícias do povo brasileiro. Isso é uma realidade, né? Porque hoje tá aí as redes sociais, as notícias chegam primeiro, né? As boas, as ruins, chegam primeiro nas redes sociais. Já faz um bom tempo que isso acontece, estou comentando sempre isso aqui no canal. Depois, o Jornal Nacional começa lá pelas, se não me falha a memória, o quê? 8h30, 8h15, 20 para as 9, mais ou menos esse horário, né? Do Jornal Nacional. E aí, ele falou sobre isso, né? Que hoje as pessoas são bombardeadas, então, por essas notícias. E o Jornal Nacional serve, ainda tem a sua importância, porque ele filtra essas informações, né? O Jornal Nacional filtra essas informações. Aquilo que interessa é colocado ao público, né? Com o jornalismo profissional. E que notícias falsas, né? No caso, aquelas fake news famosas, não entram no Jornal Nacional. Ali você só tem notícias verdadeiras. É o porto seguro, né, do povo brasileiro em termos de informações. Ainda continua sendo, né? William Bonner disse no Jornal Nacional. Mas ele explicou realmente que as redes sociais hoje mudaram bastante. Não é só com a TV, estou sempre falando aqui. É com o rádio também. O rádio perdeu audiência, a TV perdeu audiência, para as redes sociais. O Bonner colocou, e muito bem, nesse ponto, né, que antigamente você sentava ali, ficava na frente da televisão, reunia toda a família, vamos curtir agora as notícias, né, do Jornal Nacional. Verdade, não só o Jornal Nacional, mas outros programas. Eu chegava em casa, quantas vezes chegava em casa ali depois da meia-noite, né, quando eu trabalhava à noite, em rádio, chegava ali, ligava, era Jornal da Globo, era Jô Soares, era Mauri Júnior, era Otávio Mesquita, era o Comando da Madrugada com Goulart de Andrade. Você não tinha celular, não tinha rede social, não tinha internet, não tinha nada disso. E a gente nem imaginava que teria, né? As coisas mudam. E realmente, as redes sociais hoje, elas têm uma fatia do mercado, né? Da audiência hoje do público. Todo mundo tem seu celular, né? Todo mundo. Praticamente todas as idades, né? Claro, os mais jovens acessam muito mais, né? Outras redes, né? Outras redes sociais, dancinhas, brincadeirinhas. E as pessoas adultas também acabam se informando hoje pelas redes sociais. Acontece um negócio ali, cara, na sua cidade, de repente já tem imagens. Já tem imagens no YouTube, já tem imagens no Facebook, em outras redes sociais, de alguma coisa que aconteceu na sua cidade. Isso chega antes da rádio, chega antes da televisão. Isso quando tem uma emissora de televisão local, né, na cidade que você mora, não sei, manda aí seu comentário. Então hoje ficou tudo mais rápido, né? A velocidade da internet, da rede social, né? Possibilidade de você gravar alguma coisa, de você tirar uma foto, de passar alguma informação, mesmo não sendo um jornalista profissional, né? Como a mídia tradicional sempre gosta de destacar, e o William Bonner também falou sobre isso. E aí o pilhado tirou uma onda, né, com isso aí e tal, o pilhado que vive criticando a Rede Globo. Ele apresentou também, o pilhado, uma pesquisa do UOL. Segundo essa pesquisa, o Jornal Nacional perdeu metade da sua audiência. Perdeu metade da sua audiência, de 20 anos para cá, né? Nos últimos 20 anos até aqui, o Jornal Nacional perdeu metade da sua audiência, o que é bastante natural, né? Vem acontecendo, é só ver os números aí, não só do jornalismo, mas das novelas, das minisséries, né? Quando tinha, né? Minisséries, novelas,
e outros programas. A audiência cai muito, né? A Rede Globo continua sendo a maior audiência, mas ela caiu. Agora imagine as outras, né? As outras que também caíram demais. E o Pilhado fez uma festa, né? Com essa declaração do William Bonner, do Bonner dizer que não tem fake news no Jornal Nacional, que as notícias são filtradas pelo jornalismo profissional, que tem muita mentira, muita notícia falsa nas redes sociais, e realmente tem, né? Tem coisas boas, tem coisas ruins na rede social. É questão de filtrar, da gente filtrar também, né? O que a gente quer ver, o que... Eu acompanho muitos canais no YouTube, muitos. Tem coisa boa, como tem coisa que a gente vê que fala, pô, isso aí não dá, né? Tem coisa que não dá. E isso acontece também na mídia tradicional, só que a mídia tradicional jamais vai admitir isso, né? Que tem coisas boas, que tem gente séria nas mídias tradicionais, no rádio, na televisão, mas também tem muita coisa que a gente sabe, né? Que existem interesses. Se existem interesses nas redes sociais, por que que não existem também nas mídias tradicionais? A gente sabe que não adianta querer esconder. Então, o telespectador, o ouvinte, ele tem que saber filtrar, né? E também, né, quem acompanha a rede social, quase todo mundo acompanha hoje, saber, né? Quando você vê uma notícia, uma informação, uma imagem, um vídeo, olha, desconfiar. Desconfie 20 vezes antes, né? Tente outras fontes, procure outras informações para saber se aquilo procede mesmo ou não, se faz algum sentido, se aquilo tem a ver com a sua vida. Eu acho que isso é uma forma de filtrar, né? Você vê lá um vídeo, peraí, deixa eu ver, isso está acontecendo? Você já viu isso? Já viu algum depoimento de alguém aí que mora na sua cidade, no seu bairro, na sua, né? Isso, já viu alguém falando sobre aquele assunto? Então pode ser, seja verdadeiro ou não. Agora, o Pilhado fez a festa, né? O Pilhado fez uma festa, ele teve gargalhada, teve vinhetinha, ah, coitado, aquela, oh, coitado, né? Aquela vinhetinha de humor. Porque, né, o Pilhado tá sempre ali atacando, falando mal da Rede Globo, né, dizendo que torce para a Rede Globo perder cada vez mais audiência, né, tal. Imagina o William Bonner falando isso em rede nacional, cara, né, dentro do JN, falando sobre redes sociais, que a Globo hoje não é mais a primeira, já passou esse tempo, a Globo não é mais, o Jornal Nacional não é mais a primeira fonte de informação do povo brasileiro, e realmente não é, não só o Jornal Nacional, como qualquer outro telejornal. Então hoje é assim, eu estou sempre falando sobre esse assunto, estou sempre falando aqui sobre as redes sociais, que vão tirando audiência do rádio, vão tirando audiência da televisão, mas vai continuar, né? O rádio não vai acabar agora, ele vai ter que estar se reinventando, a televisão também tem que se reinventar. Eu acho que precisa, é necessário o rádio e a televisão mudarem a sua linguagem, o seu vocabulário, para tentar atrair um público diferente que está aí muito nas redes sociais hoje. Tudo isso é necessário. Só que a gente vê poucas movimentações na mídia tradicional, né? Elas se juntaram, na verdade a gente vê que as mídias sociais, elas se juntaram e passa a impressão de um movimento contrário às redes sociais, né? A verdade é essa, a mídia quem trabalha hoje só na mídia tradicional gostaria que a rede social acabasse amanhã, que nem existisse mais. Porque aquele monopólio da informação que a mídia tradicional sempre teve, hoje ele não existe mais. Não existe mais. E as pessoas pesquisam. Será que isso aí que o cara está falando é verdade? Numa mídia tradicional, numa rádio, numa TV, porque eu vi diferente na rede social, né? O cara pode questionar. Agora, sem dúvida nenhuma, você não pode acreditar em tudo que você vê na rede social e também não pode acreditar em tudo que você lê, que você ouve, que você vê na mídia tradicional. Hoje em dia você tem que questionar as coisas, né? Com cuidado, porque também, né? Sabe como é que é. Mas enfim, tá aí. Pilhado fez a festa, tirou uma onda aí com o William Bonner. E surpreendentemente, né? Nem esperava que ele ia colocar um assunto desse dentro do Jornal Nacional ali, falar de redes sociais, né? Que hoje são a primeira, as redes sociais são a primeira fonte, né? São as primeiras fontes de informação do povo brasileiro, e que isso não é mais, isso não funciona mais como antigamente o Jornal Nacional e a mídia tradicional. Bom, grande abraço, galera. Queria saber a sua opinião sobre esse assunto. Continua fazendo aí, continue se inscrevendo, né? Você já está inscrito, beleza? Se você gostou do vídeo, faz sua inscrição. Ainda não é inscrito? Já viu três, quatro vídeos? Gostou do canal? Faz a inscrição. Ajuda o crescimento aí para a gente continuar postando conteúdos aqui, informações, comentários, sempre contando com a sua participação. Grande abraço, valeu, galera. Tchau, tchau.